Hoje o dia na escola foi insuportável. Eu fui sendo zoada por causa que eu sou muito pamonha, muito fraca, porque da última vez que eu vim aqui, eu tive que ficar de castigo junto com a menina nova. E ela é um pouco doidinha. E eu fiquei com medo dela me bater, então eu não fiquei com ela na sala. Aí todo mundo ficou sabendo disso e ficou me chamando de pamonha. E agora eu tô triste, porque eu não sou pamonha. Eu só tenho medo, né? É prevenção, na verdade. Mas eu vou voltar pra casa, ainda tá de dia. E eu tô tentando pensar numa ideia muito boa pra eu parecer uma pessoa mais forte e as pessoas olharem pra mim com medo. E aí, conversando com o Duduzinho, ele me deu uma boa ideia de virar uma super heroína. Só que eu achei que, tipo assim, era impossível. Aí ele falou que não, que eu só precisava de uns diamantes. Então eu vou lá no banco primeiro, ver o quanto que eu tenho de diamante, porque eu tenho bastante diamante guardado. Eu acredito que eu tenha 1 milhão de diamantes. E se eu não tiver, eu vou ter que minerar, só que... Ai, hoje não, eu quero só diamante, eu não quero ficar minerando, porque leva muito tempo minerar. Deixa eu ver qual que era o meu... Será que era aqui? Não, esse aqui era da Mandinha. O meu banco era esse aqui. Deixa eu ver. Deixa eu abrir. Deixa eu ver. Eu tenho muitos diamantes. Mas eu acho que não precisa de tanto diamante assim pra comprar as coisas da minha heroína. A minha roupa, a minha armadura. Eu vou pegar bastante diamante até encher meu inventário. Ah não, eu acho que pra comprar o que eu preciso, não precisa de tanto diamante, né? Eu acho que isso daqui tá o suficiente. Eu vou só avisar a Mariazinha que eu peguei aqui, né? Ih, oi? Tudo bem? Eu tô bem também. Daisy? Daisy? Ah, a Mariazinha tá de férias. Daisy, eu só passei aqui pra te informar que eu peguei muitos diamantes, tá? Aqui no banco, tá? Mas fica tranquila que eu vou comprar algo bem legal, tá bom? Até depois. Nossa, já tá de noite. Será que vai dar tempo de eu ir lá na lojinha levar os diamantes e pedir pro rapaz lá da loja se ele pode fazer o pedido pra mim? Eu só não sei o que, que eu quero. Deixa eu pensar. Eu queria sempre me tornar uma heroína pra ninguém brigar comigo, pra todo mundo me olhar e ficar com medo. E então eu acho que eu vou querer ser a Mulher Maravilha. Ia ser legal. Ou a Capitã Marvel. Vai ser uma das duas. Deixa eu correr porque tá muito de noite. Eu preciso ir pra casa. Aí amanhã eu venho ver se já tá aqui, né? Oi, tudo bem? Eu quero pedir uma armadura da Mulher Maravilha, poderes, tudo que você tiver de super-herói você pode me dar, tá bom? Eu vou... Você tá rico já, né? Deixa eu pegar minha maçã de volta, né? Nossa, não cabe aqui. Será que nesse aqui cabe? Ah, cabe, ó. Eu tô te dando muitos diamantes pra você trazer a melhor armadura, as melhores roupas, tá bom? Tá bom? Não esquece. Ah, não, não quero direção, não. Só a roupa mesmo, tá bom? Eu volto amanhã, então. Tchau, tchau. Ai, eu não tô nem acreditando que eu vou virar uma super heroína. Quando o Lopers ver, ele vai falar, nossa, que linda que ela tá. E aí, certeza. Certeza que ele vai querer me pedir em namoro. Imagina, eu e o Lopes, eu de Super Mulher Maravilha e ele de Superman. E nossa, ia ficar tão legal. Eu não tô nem acreditando. Deixa eu ir pra casa, deixar aqui. Que agora eu vou subir lá em cima e vou dormir pra o tempo passar bem mais depressa pra chegar amanhã. E eu já tá com a minha fantasia de super heroína. Ai, deixa eu só escovar meu dente, né? Porque é muito importante escovar o dente antes de dormir. Escovei. Agora eu posso ir deitar. Ai, eu tô muito ansiosa. Nem sei se eu vou conseguir dormir, mas eu preciso dormir. Então, deixa eu deitar. Ai, consegui dormir, mas eu ainda tô com sono. Eu acho que eu não dormi direito. É que eu tô tão ansiosa pro dia de hoje que eu não tô nem acreditando que eu vou me tornar uma super heroína. Vocês já viram isso? Será que já se tornaram super heroínas aqui? Só o Duduzinho que eu fiquei sabendo. Agora eu vou ser a primeira mulher que vai virar super heroína. Deixa eu ver. Eu vou tomar... Nunca tem comida na minha geladeira. Eu vou ter que comprar algumas comidas pra pôr aqui. Sempre só tem pizza e sorvete. Hoje eu não quero comer pizza e sorvete, não. Eu vou correr lá na lojinha pra ver se já estão as minhas coisas lá. Se tiver, eu não vou nem acreditar. Ai, cadê minha moto?
Minha moto tá aqui na frente, eu vou ter que tirar ela daqui, tem que ficar estacionado certo. Deixa eu subir. Isso! Vamos lá buscar a minha fantasia, a minha armadura de Mulher Maravilha. Ai, eu passei. Eu acho que tem que estacionar aqui. Eu vou estacionar aqui. Cheguei, cheguei, cheguei. Oi, tudo bem? Eu vou deixar essa maçãzinha aqui pra você, tá bom? De presente. Ih, você não quer? Você quer sim. Eu vou jogar aí pra você, ó. Fica aí pra você, tá bom? Deixa eu ver se chegou a minha encomenda. Ai, eu não tô acreditando. Chegou? Chegou? Vou pegar tudo. Nossa, eu vou ficar muito bonita. Eu não tô nem acreditando. Obrigada, tá? Obrigada por tudo. Eu vou pra casa. Eu vou lá na frente do espelho pra eu me vestir, né? Lá em casa. E assim que eu estiver pronta, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Fiquem esperando. Eu já estou pronta com a minha fantasia. Vocês não vão acreditar. Eu tô muito bonita. Eu vou até sair aqui do quarto pra vocês verem. Eu vou mostrar aqui no claro. Não, não. Vou mostrar lá fora. Não, aqui na sacada. Aqui na sacada. Verdade. Deixa eu ver. Eu vou contar. Um, dois, três e... Olha isso. Eu tô até com o cabelo da Mulher Maravilha. Não combinou muito, né? Porque eu sou loira e ela tem o cabelo escuro. Mas olha a minha roupa. Vocês estão vendo? Ai, eu não tô acreditando. Imagina quando o pessoal me vê desse jeito. Eles vão falar, nossa, a Estezinha tá muito forte. Ninguém vai mais mexer comigo. Ninguém vai brincar comigo. Brincar não. Brincar. Eu vou lá na escola falar com aquela menina. Vamos ver se ela vai estar lá. E aí ela vai ficar com medo e não vai me fazer nada. Ai, eu não tô nem acreditando que eu me tornei super poderosa. Olha a minha barra de vida, ela duplicou. Será que essa espada é forte? Tô com medo de usar e fazer algum estrago, né? Melhor tomar cuidado. Deixa eu fechar minha porta. Deixa eu bater aqui no chão. Deixa eu ver. A espada tem que ir por aqui, né? Senão não vai dar certo. É, ela é... Nossa, eu tô com regeneração 3. Ai, eu não tô acreditando. Eu tô muito forte. Eu vou correr lá na escola que eu vou falar com aquela menina lá. Ela vai me ver assim e vai falar, nossa. E aí ela vai querer ser minha amiga. Daí agora eu que não vou ser amiga dela, porque ela me tratou mal. Por que que agora eu vou ser amiga dela, não é mesmo? Não vou ser mais, não. Mas é tão bom ter amigos, né? Eu acho que a gente tem que dar uma segunda chance pra ela. Às vezes ela tava num dia não muito legal. Mas eu vou lá. Tô chegando aqui na escola. Tô ansiosa. Deixa eu ver. Será que essa menina ainda... Ela tá ali, ó. Ela deve tá me vendo. Vamos ver. O que que ela vai achar da minha fantasia? Oi? Olha aqui. Tudo bem? Olha como eu tô. Você viu? Eu tô forte. É, agora eu não sou mais pamonha, não. Agora eu tô muito forte. E quem brigar comigo vai ter também, porque eu não vou ficar só correndo, né? Só apanhando. Mas era só isso mesmo pra mostrar. Eu tô muito bonita de Mulher Maravilha. Você não... Ó, minha espada, você tá vendo? Nossa, eu tô muito forte. Olha o que eu consigo fazer. Eu jogo e volta na minha mão, você tá vendo? Voltou. É, eu sou demais. Mas era só isso mesmo que eu queria, tá bom, querida? Tchau pra você, tchau. Ai, ela deve estar pensando, ai, que medo de mim que ela deve estar. Não tô nem acreditando que eu me tornei super heroína.